Look at me like I'm crazy when I shut my feelings out. You look at me like I'm different, still you stay cause you feel something real. Get so lost in my moments, doesn't mean I don't need you. I fell in love with your colors, they kinda tell me what I'm thinking. Fell in love with the way we are and the way we lose it. There's something different about us and the reason why we stay. We fly around like paper planes, they never know where we will fall. Nobody can see us, still they wanna tear us apart. There's something different about the way we are. Gente, eu lavo roupa. Enquanto eu lavo roupa, eu lavo as calçadas. Vocês viram que eu lavei lá, né? E agora eu vou erguer as coisas aqui. Vou ajeitar, deixar pronto pra passar um pano no chão também. Ó, eu mostrei pra vocês... Ó, o Zeuzão lá, bem animado. Eu mostrei pra vocês só aqui essa parte que eu lavei, né? Mas aqui tem bastante calçada. Que foi, rapaz? Mas aqui tem bastante calçada, ó, tá limpinho. Eu lavo tudo em volta da casa. Aí aqui ficou o balde, né? O balde, o cesto de roupa, com as roupas limpinhas já, pra eu estender lá na varanda, que eu gosto de estender lá, né? Para os Zeus não ficar balançando o varal, então eu tenho que estender lá, não tem jeito. E aí, porque é varal do chão, né? E daí aqui tá o balde com o cheirinho e um pouquinho de detergente pra eu passar lá em cima no laminado, passar pano lá em cima também que tá precisando. Só um paninho pra tirar poeira lá mesmo. É bom o piso laminado que ele mantém mais tempo limpo do que esse piso aqui porcelanato. Esse aqui eu tenho a impressão que suja mais. Então bora lá, fofuras. From my window, sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. Gente, aqui em cima já está sequinho. Agora eu vou colocar uns tapetinhos novos no banheiro. Yeah. We can spend all day in. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon, candy, saxophone. We'll order in a bunch of food. E olha só, gente, troquei os tapetinhos aqui do banheiro. Deixa eu aumentar a luz aqui pra vocês verem. Olha que fofinho esses tapetinhos de frufru da Mini. Ficou muito fofo. Hoje eu não limpei o box, gente, porque eu já fiz essa limpeza. Quarto, gente. Olha esse jogo de cama, que coisa mais linda. De poazinho, rosinha, olha que amor, gente. Nossa, se vocês quiserem o link desse jogo, vai estar na descrição do vídeo. Ou eu vou fixar um comentário pra vocês, que ele é bem fofinho. E aí eu separei umas toalhas bonitas aqui pra decorar o outro banheiro, que a gente quase não usa. Gente, eu morro de dó de usar essas toalhas. Olha que coisa mais linda que eu tenho, essas toalhas aqui, ó. Isso aqui foi Recebidos, gente. Coisa mais linda, olha os detalhes, meu Deus do céu. Acho que é, se eu não me engano, eu não lembro de quem foi, mas eu vou colocar na descrição aqui se eu encontrar pra vocês, tá? Eu recebo tanta coisa, gente. Olha, sou tão abençoada, fofuras. We can spend all day in bed. I get the wine and the corkscrew. You don't have to do one single thing. You don't know how much I want you. Just looking at you makes my whole world spin. Oh, you don't have to wake up yet. Oh, we can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon, candy, saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on, all the way baritone. Till the lights go infrared. Oh, we can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon, Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on, all the way baritone. Oh, shut the lights, go infrared. Oh, we can spend all day in bed. Graças à minha mãe, gente, tô com o armário cheio aqui, ó. E deixa eu recomendar pra vocês um amaciante que deixa cheiro realmente na roupa. Ele é o mais barato que tinha no mercado, gente. O mais barato me surpreendeu. Ele é esse Soft Concentrado Plus. Esse cheiro aqui, ó, mistério, gente. Como fica cheiroso. Eu estendi roupa na varanda, né, como vocês estão vendo aí. E o cheiro tá entrando com o vento nos quartos, gente. Tá uma delícia o cheiro. E aí escorreu também o cheiro da lavanda da máquina nas calçadas. Meu Deus, que cheirinho bom. Experimentem, gente, olha, de coração. É muito cheiroso. Gente, no meio da faxina eu vou mostrar pra vocês uma comprinha que eu fiz pra casa. E eu tô limpando a casa assim, deixando cheirosinho, porque eu quero usar, né? Não sei quem de vocês quer assim também. Deixa eu mostrar pra vocês o que eu comprei. Ai, que lindo, gente, que lindo. Vocês vão ficar loucos, vocês vão querer também. Olha isso. Um tapete cor-de-rosa. E eu já vou colocar ele agora no chão ali, limpinho. Ai, que lindo, gente. Que lindo, que lindo. Amei, amei. Como eu queria. Vou deixar na descrição o tapete, a medida dele e de onde que eu comprei, tá bom, fofuras? Acho que eu paguei bem barato. Paguei R$87. Ele é bem bonito. Second, yeah, you're being over your head, babe. Cause there is no one other than me that can make you feel the way you feel when I hold you. I think I said enough. You said you love for me something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in a car. Let me see. Do meu marido aí, ó. Folga. É folga, né, amor? Tamo indo folga. Fazer uma caminhadinha. Fazendo caminhada. Aproveitando que hoje tá quente. Gente, estamos olhando uma vitrine de uma loja aqui, ó. Marmoraria. Que coisa mais linda. Esse negócio planejado. Vamos ver aqui, ó, o que tem. Quarto. Quarto? Ai, que coisa linda. Muito lindo. Gente, eu vou encerrar esse vídeo aqui com a minha casa em ordem, já estou indo dormir e deixa eu contar pra vocês algumas coisas que eu faço antes de dormir. Não é todo dia que eu faço isso, porque tem dia que eu tô bem cansada e daí não consigo fazer. Mas como eu tô animada com o meu tapete rosa novo, hoje eu fiz, fofuras. Eu arrumo o sofá, bato ali se tiver alguma poeirinha, espirro esse cheirinho aqui, ó, que é de canela, que fica um cheirinho tão gostoso no ar. E eu aprendi, há poucos dias que eu aprendi isso, fofuras, a deixar a mesa posta encaminhada para outro dia, sem nada de comida, só as coisinhas mesmo. Vou deixar essa colher pra cá. Só as louças, a tabuinha, daí a cestinha. A mesma louça que eu usei pra tarde, eu uso pra amanhã no outro dia. Mesma louça, mesmo suplá. E o cheirinho que fica aqui, olha, cheirinho de canela, muito gostoso, fofuras. Aí, outra coisa, né? Vindo pra cá, a louça lavada. Barulho de geladeira. Vocês acreditam que esse barulho de geladeira eu gosto? Eu gosto de ouvir pra dormir, só que a gente dorme lá em cima, né? Longe da cozinha, mas na outra casa era perto da cozinha. Eu gostava de ouvir. E o chão limpinho, que eu passei pano, tudo em ordem. Gratidão por você ter chegado até o finalzinho do vídeo, fofura. Até o próximo, fica com Deus. Um beijo, tchau. Minhas fofurinhas, eu vou encerrar esse vídeo aqui conversando um pouquinho com vocês. Eu tenho algo pra contar pra vocês e eu tô um pouco vermelha porque eu tô morrendo de dor de cabeça. Nossa, que exagero, né? Eu tô com bastante dor de cabeça, acordei com dor de cabeça, mas eu não vou deixar de vir aqui conversar com você. Se você é dona de casa e você tem vontade de fazer algo assim, que nem gravar vídeo, você tem vontade de ter um Instagram pra mostrar a tua rotina, mostrar as fotos da sua casa, assim como eu faço, assim como tantas youtubers fazem, se você tem vontade de fazer o que nós fazemos, presta atenção. Eu tô aqui pra te ajudar. Eu tenho um curso que esse mês vai completar um ano, se chama Dona de Casa Influencer. É um curso que te ensina a você começar um Instagram do zero, ou a você recuperar o engajamento do teu Instagram, como você conseguir seguidores, como você conseguir parcerias dentro do nicho de dona de casa. Eu sou um exemplo, gente, porque eu trabalhava como professora e deixei meu trabalho para ser dona de casa. Então isso é possível. Você ser dona de casa não te impede em nada de você, hoje em dia, trabalhar mesmo, de você ter um canal no YouTube, né, ter um Instagram. E mesmo que você tenha vergonha, tenha timidez, no meu curso eu te ensino a superar a timidez. Porque quem me conhece pessoalmente sabe que eu sou uma pessoa mais quietinha, tímida, mas na frente das câmeras eu consigo me soltar e eu gosto disso e eu te ensino o que eu fiz pra eu conseguir me soltar, pra eu conseguir visualizações no YouTube, aí eu criar um canal no YouTube, eu te mostro tudo lá, tudo que você precisa saber. E além de tudo, deixa eu te contar uma novidade. Eu criei um grupo de suporte para as minhas alunas do Dona de Casa Influencer. Então, se você quer ser a minha aluna, quer aprender a ser uma dona de casa influenciadora digital, a trabalhar com Instagram, com YouTube, com TikTok, com Kawaii, vou deixar aqui na descrição do vídeo o curso pra você ver como que é, tá, fofura? Então vem comigo, seguro na sua mão e mostro pra você esse universo de dona de casa. O meu curso já tem um ano e já se passaram 206 alunas por ele. Então foram 206 pessoas que criaram conta no Instagram ou que melhoraram o seu engajamento no Instagram. Gente, é uma maravilha, eu tô muito contente com esse meu curso, né? E também, caso você queira uma orientação individual comigo, fazer uma chamada comigo para eu te analisar o teu perfil, observar ali o que você pode melhorar, dar dicas para você, né, te mostrar como você pode seguir, né, ou como você pode fechar suas parcerias, também vou abrir essa possibilidade. Então aproveite, fofura, faz algo por você, estuda, começa a estudar, porque sem estudo a gente não consegue fazer nada, não. É preciso que a gente tenha uma orientação, tenha um estudo, e nada melhor como uma pessoa que já tem 3 anos de influenciadora, uma pessoa que realmente tem um CNPJ, lar de fofuras, pra te ajudar, pra segurar a sua mão. Então eu vou encerrar esse vídeo da melhor forma, um beijo, fica com Deus e conto com você. Quero ver você lá no meu grupo de suporte de dona de casa. Vamos ver se vai estar lá.